Como diria aqui de Mumu da Mangueira, em pé sem cair, deitado sem dormir, que a gente inicia essa fuzaca. Palmas! Palmas! Para massagear o ego sofrido desse programa. Muito obrigado, você está na TV Jundiaí, esse é o Fuzarca. Obrigado você aí de casa que trupicou no controle remoto e veio parar esse programa. Agora segura, dá uma segurada aí para nós, que eu vou começar com um quadro que chama Notícias que o Mundo Precisa Saber. E você precisa saber dessa aqui, eu tenho certeza que essa notícia é importante para você. Esse aqui é o meu roteiro, prazer. Site faz lista que reúne os maiores escândalos envolvendo comida no mundo. Você sabe que comida sempre dá BO, né? Sempre dá problema. Então o site foi lá e resgatou os maiores. Então eu vou citar alguns aqui. Ó, em 2013, o Reino Unido e a Irlanda receberam denúncias que os hambúrgueres e outros alimentos congelados com carne de cavalo estavam sendo vendidos como carne de boi. Exatamente isso, eles estavam vendendo equinos em vez de bovinos. Colocava lá a carne tudo igual, né? Carne tudo vermelha e vendia lá. Então, se você estava na Irlanda esse tempo aí, seu bife deu uma relinchada no prato, você não estranha, não, tá tudo dentro dos conformes. Em 2009, na Suécia, consumidores encontraram cacos de vidro em aves congeladas. Aves. Frango, peru, canário, aves congeladas. Eles acharam caco de vidro. Estava comendo lá um... O que tem de frango? É, nuggets. Estava comendo um nuggets, aí vinha com um caco de vidro. O que os caras estavam dando pra esse frango comer? Lâmpada, maluco? Em 2012, nos Estados Unidos da América, um lote de Nesquik. Manja o Nesquik? Você tomava Nesquik? Então, o Nesquik, ele tava vindo com uma dose extra de salmonela. Exatamente, tem uma carga de Nesquik com salmonela. Aí, imediatamente, a multinacional suíça anunciou um recall do produto. Mas explica pra mim como é que faz um recall de Nesquik, maluco. Você vai, entrega um pinico pro cara e fala, viu, devolve aqui agora. É isso, como que faz um Nesquik? Então, fique ligado, fique esperto com o que você come. Você é o que você come. Solta a vinheta do Fuzarca. E o convidado de hoje do Fuzarca é um dos maiores youtubers do território nacional e internacional também, que não? Cauê Moura no Fuzarca. Cauê que veio de chinelas ao... Pois é, não sabia. Eu confundi o enquadramento, eu falei, ah, vou estar coberto, sabe o apresentador de âncora de jornal que vai de cueca? Eu achei que... Você achou que você ia estar aqui, né? Não dá nada, aqui é o seu quintal, velho. Legal, ótimo. Você mora a quantos quilômetros aqui? 5? Nossa, eu moro a 15 minutos de carro, 10 minutos de carro daqui, pô, todo lado. Sua terra. Minha terra. Você nasceu em Jundiaí mesmo? Nascido e criado, cara. Eu passei um período curto fora, lá pro ano 2000 e pouquinho, fui pra Fortaleza por causa do trampo do meu pai e voltei já menos de um ano depois. Vida inteira Jundiaí. E sempre no Eloy ali? É, no Eloy já faz bastante tempo, é? Região do Eloy ali. Pois é. Bacana, velho. Bom, e pra, sei lá, vamos explicar o que você é. Você é videomaker do YouTube? Cara, acho que o título meio que tanto faz, assim. Você é mais que vlogger, né? Eu faço vídeo, entendeu? Acho que esse é o jeito mais fácil de explicar. Faço vídeo pra internet. Falo sobre um monte de coisa, faço uns experimentos, mas basicamente é isso. A gente faz vídeo. Você tem... Não é, faz vídeo pro YouTube. Faz vídeo, mano. Só que você tem uma veia musical grande também dentro. Também fiz algumas experiências com isso, legal, assim, é um negócio que eu gosto de fazer, mais como hobby mesmo, nunca me forcei muito a fazer, foi só em momentos que deu vontade e sempre deu muito certo, assim, são os mais acessados foram os musicais. Você compõe e você faz a produção musical da coisa também? Você faz tudo... Teve vezes que eu, assim, aos trancos e barrancos fui fazendo, porque eu também não manjo muito, assim, eu tive... Cara, quando eu era criança, fiz um pouco de aula de teclado, que me deu uma base de teoria musical, assim. Mas... Bateu numas panelas, tocou um... Eu gosto de tocar bateria e tal, mas assim, pra produzir um beat, assim, fazer um negócio de rap desse jeito, precisa manjar, entendeu? Então eu cheguei a fazer um ou outro, mas a maioria das vezes foi tudo coisa que você faz parceria com gente na internet, gente que sabe de verdade, acho que esse é o grande barato da internet, né? Bacana. Você tem acesso a uns caras bons, assim, entendeu? E que ranking você tá no YouTube? Existe um ranking de
mais influentes no YouTube? Então, você tá ali o quê? Tipo, entre os 10 do... Hoje eu acho que eu acabei de... Na lista de inscritos, quantidade de inscritos, eu acabei de sair desse top 10 aí. Deu ser 11. Mas teve um período que era, sei lá, 5 ou 6, assim. Porque realmente, hoje em dia, é um negócio que, né, agora tá... Tem muita gente fazendo vídeo. É um negócio... Mas eu não vou chamar de concorrência, porque não é. Não é. Tem espaço produz, pra todo mundo. A gente produz 5 minutos de conteúdo por semana, entendeu? E tem essa galera da República Team que tá vindo no veneno aí, né, meu? Maluco do céu. Esses caras não param, né? Não dá nem pra chamar de concorrência, porque são outros públicos, outra galera, entendeu? Molecada de 8 anos com um canal do YouTube com 100 mil inscritos. Eu vi hoje um canal que tá bombando de cara que ele faz como se fosse uma espécie de gameplay de Barbie. Assim, de verdade, assim. Ele brinca de Barbie pras crianças assistirem ele brincar de Barbie. Então, é mesmo? Aí as crianças ficam vendo ele tretar? Sim, não, é coisa séria. Assim, sério? Casinha, cafezinho e tal. É brincar de boneca mesmo. A criança que às vezes, sei lá, não... Eu não sei, eu não consigo entender por que uma criança assistiria isso em vez de brincar de boneca. Mas tem. Cara, daqui a pouco você vai piscar o seu filho de 10 anos vai estar ganhando 1 milhão por mês. Meu Deus, tem, fazendo, né? Tem uns videomakers aí, de 8 anos de idade. Cara. 500 mil acessos por semana. É. Vai rolar, cara. Pois é. E uma coisa que projetou você faz tempo já, né? Você começou em 2010 no YouTube. 2010. E uma coisa que projetou foi os raps, véio, envolvendo cultura nerd. Isso. Uhum. Acho que o primeiro grande hit, assim, meu, que foi o primeiro vídeo que teve mais de 1 milhão de acessos, caramba, foi isso. Foi o primeiro rap que eu fiz falando do universo cultura nerd pop, assim. Um 337. Um 337. Vamos ver um trecho aí? Solta aí. Zona Norte da internet tá de volta pra dizer que a vida é cabulosa na mesa de RPG. Mas na vida real, cê tem que ser sagaz, mesmo que seja pra pegar sua conexão Wi-Fi. Jogando a Lodges com os brothers do culpado no The Walking Dead. Na internet tô bolado, camisa do Iron Maiden e de toca porinho. Eu lendo a obra completa do Stephen King. Tomando um mup pra tentar o mundo cão. Episódio do Naruto pra aliviar a tensão. Meu sonho é que na história eu seja um dos mais fortes. Esperando há 5 anos minha carta de Hogwarts. Sem tempo pra festa, pra pegar piriguete. Tô guardando minha grana pra comprar um set. Ser rei do Ragnarok de PC tunado. Quem nasceu pra Magikarpa nunca vai seguir arados. LOL, what the fuck, barbecue. Minha banca é sinistra, PVP com qualquer um. Palmas para Cauê Moura! Da hora. Cara, virou cult esse vídeo agora. Cult, total. Underground. Total. Pois é, as pessoas até hoje cobram, lembram. Eu vou em algum lugar e, porra, canta lá, né? Canta lá, faz 5 anos, né? Você até esquecia a letra. Até esqueci já. E depois disso você fez mais uns par, né, meu? Fiz, deve ter uns 10 ali, entendeu? Todos eles também foram, repercutiram bem. Alguns eu até deixei de fazer humor e tentei falar sério, e a galera até gosta. Eu fiz, o mais recente que eu fiz um som com o MC Garden, um MC de São Paulo que faz um funk mais consciente, um lance um pouco menos... Dessa vibe ostentação. Sim. E carro e mulher, e falar um pouco mais de questões sociais. Fé, e tal. Lugar, né? O cara é muito bom. Então, de vez em quando é legal. Acho que o grande barato é esse. A gente experimenta um pouco de tudo e vê o que dá certo. Entendeu? E aquele disco que você lança? Você lança um álbum? Sim. Eu gravei em janeiro um álbum lá no Japão. Isso daí foi um grande acaso. Assim, eu conheci um cara que era um brasileiro, que é produtor musical, e ele produzia uma mina que é uma japonesa que canta em português, a Tsubasa Imamura. Caramba, é uma japonesa que canta em português. Canta mas eu não consigo visualizar isso, velho. Canta MPB. Deve ser nível 10 do chefão. Meu, português é uma língua extremamente difícil, né? Japonesa. Ela manda muito bem, entendeu? E a gente sabe que é difícil pra caramba. E ela fez uma participação? Ela fez até uma participação nesse álbum aí. O cara me convidou, falou: Cauê, vamos gravar, eu tenho estúdio e tal. Eu falei: vamos. Ele falou: só que é lá no Japão. Falei, vamos então. Se você paga a passagem? E a gente fez todo um bem bolado e gravou, mas esse é um projeto meio paralelo. O cara tem o trampo dele, eu tenho o meu. Então, aos poucos, a gente tá mexendo e tudo. Então, já se passaram aí. Já passou quase um ano e a gente mas ainda não tem previsão. Eu acho que vai completar um ano. Acho que em janeiro a gente vai soltar de 2016. Massa. Show de bola. E, cara, você tem, sei lá, você tem mais de
100 milhões, quantos milhões já, você sabe quantos milhões já teve? Tem mais de 300 milhões de acessos. De acesso no YouTube, com seus vídeos. Você faz muito vídeo de crítica social. Sim, crítica social foi muito tempo seu forte, assim. Hoje é, né? Aos poucos eu fui dando uma saturada disso também, porque, não só porque é um assunto delicado, muitas vezes, pô, é complicado, né? Você dá esse tipo de opinião na internet, você tá sujeito a receber muito xingamento, muita revolta, e muita gente falando que vai te pegar de porrada na rua. Mas não só isso, é que realmente, por ter opção de fazer o que eu quiser, às vezes a gente vai mudando. Então agora, por exemplo, eu tô numa fase mais relax, onde eu só comento notícia bizarra mesmo, e a gente dá risada e tudo mais. E eventualmente eu tento falar sério sobre um ou outro assunto, entendeu? Mas você nunca largou a veia, você nunca, ainda faz... nunca. Sempre que tem alguma coisa acontecendo... Quando que incomoda, tá pegando, né? Quando dá aquela cutucada, dá aquela coçada, eu acordo já com aquela dor de cabeça e falo, nossa, hoje eu vou arrumar problema. Como é? Hoje eu vou ganhar um processo. É hoje que vai. Mas você foi hostilizado na rua? Na internet todo mundo é hostilizado, né? Na internet é terra de ninguém, né, cara? Então não precisa nem falar que nos seus vídeos eu sei que tem gente que não gosta, sim, também, tudo. Apesar de a maioria aceitar legal. E na rua você já foi hostilizado alguma vez assim? Cara, não. É incrível, assim, porque pelo tanto de comentário que eu recebo, tanta gente que me xinga e tudo mais, acho que o mínimo querendo que eu podia... seu fim. É, o mínimo que eu podia esperar. Eu não sou um cara que dou muito rolê, que saio muito, mas eu ando por aí e cadê esses caras? Eu não sei, porque eu também tô procurando. Porque não tem, eu, né? Também quero saber. Você até gostaria de encontrar alguns deles. Eu adoraria, entendeu? Já teve caso, assim, de o cara começar a comentar alguma coisa, pô, eu não gosto de você. E aí eu falo, tá, mas e aí? Daí o cara, ah, é zoeira, não sei o quê. Nunca teve um... Chega na hora, é zoeira. Na hora que vê de frente, é zoeira, né? Zoeira. Mas é isso. Eu fico até curioso onde tá esse povo, entendeu? Teve uma vez que você falou, ah, eu vou parar de fazer, tô de saco cheio. Você ficou de saco cheio mesmo? Então, foi nesse momento, assim. Foi num ponto... Eu acho que foi o ponto que mais gerou discussão na história do país recente, assim, que foi a eleição mais online que a gente teve. 2014, sim. As eleições de 2014... Todo mundo estava muito ativo e muito engajado na internet. Então eu pulei no fogo cruzado para falar disso e aí, bicho, foi complicado de sobreviver na internet, entendeu? Foi muito complicado e foi o momento que eu mais cheguei perto de falar, cara, eu desisto, eu vou voltar a fazer rap falando de Pokémon. De Pokémon, rap de meme, exatamente, vou sumir. Mas aí não dá, né? Passam meses e aí começa a coçar a mão de novo, você fala, preciso voltar a falar besteira, não tem jeito. Mas era o que a gente tá falando, como que é impressionante, né? A internet veio para revelar o caráter das pessoas, né? Pois é. Principalmente as redes sociais, o Facebook... Aquela pessoa que você falava assim, não, esse cara é tranquilo, é de boa, ele vai lá e se transforma. Ele libera o monstro que tá dentro dele, né? O lado bom da preconceito, internet, intolerância, vomita tudo ali. É que você conhece muita gente, e o lado ruim é que você conhece muita gente também. Você conhece muito bem umas pessoas que era muito mais saudável manter como colega, assim, sabe? Você não trocar ideia sobre a maioria dos assuntos. O Facebook deu a oportunidade do cara se expressar e você se decepcionar. Nossa, demais, né? Uma decepção atrás da outra. É complicado. A cada rolagem na timeline é uma decepção. Tá difícil, viu? Mas vamos falar de coisa massa. O que foi a coisa mais positiva que o YouTube trouxe pra você, assim? Na cara, sua opinião. Eu passei bons anos ali no final da adolescência, enquanto eu escolhia que faculdade fazer, que profissão seguir, que rumo tomar na vida, eu passei anos de crise, assim, onde eu simplesmente não sabia o que eu ia fazer da vida, porque eu tinha tentado algumas coisas, e aí eu fui para publicidade, porque achava que ia me identificar muito com aquilo, e realmente quebrei a cara, não era bem o que eu queria. Você se formou? Eu me formei, cheguei a trabalhar uns 2 anos em agência, trabalhei também em área de marketing de uma ou outra empresa, curtos períodos, tudo assim, foram muitas decepções, eu não achava o que fazer. Você não curtia, não se interessava? E aí, por acaso, clicou, assim, a internet foi um negócio que eu fui fazer por hobby na época da faculdade, e mais gente começou a gostar, eu ia mandar para os amigos do Orkut ali, e aí, de repente, 1.000 pessoas, 10.000 pessoas, 100.000 pessoas... Não, eu assistia você e nem sabia que você era daqui. Eu assistia e falei, pô, legal esse cara, curtia, ela tava... Ah, o cara saiu no JJ, no jornal aqui de Jundiaí, saiu a carona dele, videologer jundiaiense, videologer ainda, tava no jundiaiense, faz sucesso lá na rede. Então. Falei, caramba, o cara é daqui de Jundiaí, velho. O meu maior trunfo é esse, sabe, é ter achado um negócio que pra mim nunca ia ser trampo, era só hobby, só diversão e de repente, puta, eu posso fazer isso como profissão, como um lance que eu posso dedicar a minha vida a isso mesmo e tal. Então, essa é a grande vitória, entendeu? Massa. Não ter nenhum tipo de amarra, não ter chefes, não ter, sabe, gente cortando meu roteiro, porque eu também tive experiência de trabalhar em alguns programas de TV e tal, que foi legal, é bacana, mas a estrutura é muito diferente. Não, a liberdade de expressão então, é outra acho onda, que foi né? Isso. E quando o seu começo ali, os seus primeiros vídeos,
Você se inspirou em alguém, assim? Teve alguém que você falou de fora, tá, pô, eu quero... Ou não? Cara, você pegou o formato que já tinha alguém, uma galera que fazia e formou? Eu peguei o formato, na verdade, no Brasil praticamente não existia. O PC Siqueira foi o primeiro cara que popularizou esse lance de fazer vlog no Brasil. Ele tinha começado a fazer um mês, era um negócio bem underground ainda. E quando eu vi, eu pensei, pô, tá aí um negócio que eu poderia fazer, que eu achei que era um formato bacana. Da parte de conteúdo, acho que é um apanhado de tudo, assim, mas é difícil citar nomes. É, a gente é um produto de tudo. O PC Siqueira recitava Shakespeare. Você lembra disso? Era uma época ele pegava... mais fácil, né? Cara, era muito louco essa época do YouTube. O PC pegava um livro, lá, agora eu vou recitar Shakespeare. E recitava Shakespeare, velho. E era legal. Eu tenho a plena noção de que a gente, eu, o PC, uma galera, a gente bombou. Porque tem talento, mas também porque não tinha muita opção. Era só ter aquilo que tinha para assistir, entendeu? Então, eu acho que o meu grande trunfo foi o pioneirismo. Não, mais do que o talento como comunicador, foi a coragem de ter feito isso numa época em que a chance ninguém de fazia. Pagar de ridículo era muito grande, entendeu? Porque ninguém fazia. Entendeu? E tinha gente que achava ridículo mesmo, e realmente. Tem até hoje. Pô, né? Você faz isso? Eu vou, pô, pois mano. É. Tem muita gente que achava ridículo até ver que, assim, amigos mesmo, pessoais, sabe? O cara coçava a cabeça quando eu mostrava, assim, e ele não falava. Falava as ideias desse cara, né? Mas aí, caramba, olha, deu certo, né? Olha ali que legal, não sei o quê. Aí a coisa muda, porque né? aí fica de verdade depois que vira grana e audiência e tal. Mal sabia o poder da internet, da vlogueiragem. Mal sabia o poder da vlogueiragem. Pois é. Viu? A gente tem um quadro nesse programa aqui que chama A Internet Me Condena. Não faz muito sentido com você, porque a internet me condena. À morte, que mais... né? Eu tenho foto que eu achei sua que eu nem posso colocar aqui, então. A gente deu uma filtrada e eu vou colocar a foto e você comenta, beleza? Ok, vamos lá. Solta a primeira foto do Cauê Moura aí. Nossa, bicho. Essa aí, eu... Cara, e o pior é que não faz nem tanto tempo assim, porque você olha e parece que faz uns 10 anos. Mas isso não. Deve fazer uns 6, tá ligado? Nossa, assim. Cara, você tinha 5 quilos, mano. É, então, olha o braço, velho. Eu venci a anorexia, cara. Faz uns 10 anos. Não faz. Ah, não faz. Deve fazer uns 6 anos, assim. Eu, desde... A internet me trouxe, além de várias coisas boas, também me trouxe uns 30 quilos, entendeu? Trouxe o bacon na sua vida. Trouxe o bacon. Aí churrasco. Eu, pois é. Nossa senhora, cara, muito diferente, não. Aí, ó, falando em comida, solta a próxima aí. Comendo uma perna de peru. Gostoso, é meio enjoativo, mas é gostoso. Cara, o tamanho, parece um tacape, velho. Parece aquela perna de brontossauro dos Flintstones. Tá ligado o... Como chama aquele cara da Caverna do Dragão lá, mano? Aquele jovem lá. Ah, tá ligado, o loirinho. Uni! Bob, tá ligado? O Bob, é o Bob. O Bob da Caverna do Dragão. Nossa, nossa. Cara, ficou muito esquisito isso, né, mano? Eu tingi a minha barba. Isso daí eu tava... Foi férias em Las Vegas, eu não lembro quando foi isso daí, deve ser uns 2 anos. E eu ia tirar a barba, então eu falei, cara, antes de tirar a barba eu vou dar uma última assustada. Eu pintei de loiro, olha que situação. Como chama o mestre do Goku mesmo, cara? É o mestre Kami. O mestre Kami, é ele. O pior é que eu tingi isso e arde, mano, arde pra caralho. Você nossa, jogou cara. Na cara? Sim. Nossa, sim. Caiu sim. Na cara, corroeu. Foi foda. Aí foi você eu. Jogou esse roupão aí de um príncipe em Nova York, lembra? Do, eu tenho Ed orgulho, Murphy. Eu tenho orgulho dessa foto, mas eu sei que ela é muito assustadora. E esse é o Cauê Moura aqui no Fuzar, que é um rápido intervalo, sai daí, já volta. Tchau. Eu sou o Fuzark, hoje com videomaker, vlogger, videologer, apresentador de TV e treteiro, Cauê Moura. Palmas para Cauê Moura. Como preferir. Treteiros da internet. Viu, você falou que já trabalhou em agência. Uhum. Antes chegou a ter alguma outra profissão na vida ou alguma coisa que você quis fazer e não conseguiu? Cara, algum sonho que você não realizou? Quando, assim, se eu fosse fazer exatamente o que eu queria da parte de estudo, eu ia ter feito cinema. Tá é vendo? Mesmo? É. Muito fã, assim. Puta, meu sonho era ser diretor de cinema e tal. Só você que... Você tentou? Você... Não, você...
Não, não cheguei a tentar. Não cheguei a tentar. Eu escolhi um negócio que era um pouco mais pé no chão, entendeu? Assim, a minha família, a gente não passa nenhum tipo de dificuldade de grana, mas ter um filho que estuda cinema talvez fosse meio complicado. É um negócio caro. É difícil. Sabe? Eu tentei estudar. É, entendeu? Eu tentei, então, é difícil. Então, ainda não abandonei esse sonho, entendeu? Eu posso, de repente, com 50 anos, fazer o meu primeiro filme, quem sabe, tá ligado? Você pensa, legal. Penso, de verdade. Agora é possível, é mais viável. Sim, né? Planos pro futuro. Você já tá com certeza. Do lado ali, né? Você tá correndo lado a lado com o cinema. É. Aí eu, então eu tava, meu grande dilema foi, tá, vou deixar cinema de lado, vou fazer rádio e TV ou vou tentar trabalhar com filme publicitário mesmo, fazer um negócio mais da parte de escrever e tal, e poder trabalhar com outras áreas. Aí eu acabei caindo pra publicidade. Se pudesse voltar atrás, talvez eu teria feito RTV mesmo, porque eu gosto mais da parada audiovisual e tal. E tem algum cineasta aí que tá na cabeceira ali? Alguns? Cara, tem, assim. É, mas só como inspiração, nunca vou fazer um sem. Não, só pra assistir, vai. Sim, sim, sim. Não. Eu sou muito fã do Scorsese. Pra mim é o cara, assim, o que ele faz. Se ele soltar filme infantil, eu tô assistindo, não tô nem aí, entendeu? Demais. Scorsese, né? Irmãos Coen, Tarantino, tem muita coisa, assim. Você é um cara que vai no cinema direto, você tá sempre... Vou, é. É um hobby da hora, assim. E também baixa na internet. Então, não, assistam os filmes aí. Assistam os filmes. Também tem o Torrent. Mas eu tive... Fica só entre nós aqui. Eu tive uma fase, assim, onde eu fazia lista de, porra, vou pegar todos os grandes títulos do cinema e assistir tudo. Hoje eu sou muito mais casual, assim, mas ainda eu gosto bastante. Cara, e o lance de game, assim, você também tem uma... Você joga mesmo pra caramba? Cara... Já foi mais. O videogame que aconteceu foi que eu tava numa época do YouTube, comigo pelo menos, teve um boom de pessoas fazendo vídeos jogando videogame na internet. E eu jogava videogame como hobby e já fazia vídeo. Então eu falei, vou ligar as duas coisas. Foi uma visão muito mais comercial da coisa mesmo, porque eu falei, pô, se a galera quer ver os outros jogando videogame e a galera já quer me ver mesmo, porque eu já tinha ali um público. Um inútil agradável. Um inútil agradável deu muito certo, assim. Eu passei, acho que foram 2 anos mantendo um canal de videogame ali, mas que eu não fazia, que não era o grande prazer da minha vida, assim. Então, agora você parou um pouco. Parei, tá totalmente parado, assim, por tempo indeterminado. Videogame pra mim é um negócio meio de jogar um joguinho de basquete antes de dormir e tal. Você ainda curte? Ainda jogo. E você vai muito em evento de game, né? Cara, na verdade, hoje os eventos estão mais amplos, né? Sim, sim. Ele não é só sobre game, né? Ele engloba o mundo virtual. Tem uma gama de eventos de anime que falavam, né? Que eram os eventos de cultura japonesa, quadrinho, desenho animado, e aí começou a entrar videogame, e agora começou a entrar a galera da internet, e aí virou eventos de cultura pop. Aí nisso daí eu tenho, cara, feito... tour nacional, assim. Nossa. Aliás, tô indo pro Acre agora. O cara, que massa, né? Pro Acre. Aí, Acre. Estamos chegando, tem Acre. Marcado, acho que umas 5 viagens aí, cara. Foz do Iguaçu, Curitiba. Cara, eu já visitei a maioria dos estados aí, só participando de evento de cultura pop. A gente tem umas fotos aí. A gente mostra a foto e você comenta onde foi, beleza? Ok. Solta aí. Esse aí foi em Jundiaí. Esse daí foi o que eu organizei, inclusive. A festa do Cozinha Hardcore, meu projeto culinário. Ah, pode crer. E aí eu tava lá, pô. Da hora. Pô. Esse aí foi com os irmãos Piologo, que são dois brothers da internet também. Dois insanos, dois da internet. Loucos. Os caras aqui de Indaiatuba, né, velho? É, gente fina pra caramba. Tu tinha quantas pessoas aí? Aí acho que foi a lotação da casa, deve ser 3 mil pessoas ali. Lotado, bacana. Uhum. Próxima foto. Esse aí, YouTube Fan Fest em São Paulo agora. O primeiro evento promovido pelo próprio YouTube, mas esse também era um negócio um pouco mais restrito, era num salão para 1000 pessoas. Não, foi uma festa legal. Foi um evento pro público. Foi. Tipo, aberto, assim. Foi, só que era meio sorteio de ingressos, selecionaram os maiores fãs do YouTube e colocaram lá. Pô, que legal isso, cara. Que massa. Eu não sei se foi no Rio Grande do Norte, em Natal. Eu não lembro muito bem. Tava com o mesmo chinelo, né? Mesmo chinelo. O chinelo é inseparável. A bermuda também é a mesma. Só a bermuda e o chinelo é o mesmo. Não foi a camiseta, mas olha, quase foi também, viu? Aí, eu e mais uma galera do YouTube, esse evento foi interessante porque tiveram que encerrar um momento o palco ali, porque a galera da frente tava sendo pisoteada, entendeu? Porque o pessoal vê gente da internet, assim. Hoje em dia tem uns caras, a minha relação com o público é muito mais... tranquilo, assim, é muito mais, assim, parece que o meu público é um pouco mais velho. Os caras não cortam os pulsos pra você, não ainda é louco, não cortaram. Mas essa galera com quem eu tava ali, esse pessoal da internet, o Cossielo, o Pyong, tem um pessoal que tem uma base de fãs ali, de meninas de 13, 14 anos, cara,
eles são os Beatles, assim, é um negócio incrível. As minas morrem. É, e aí tiveram que entrar no palco e falar, pessoal, desce todo mundo aí, e a organização, eu junto com a organização, porque daí eles ouvem um pouco mais, falam, galera, dá um passinho pra trás, porque vocês vão morrer asfixiado aqui, né? Viu, seus loucos? Calma, respira, molecada, respira. Não, não é verdade, né, cara? Eles são descontrolados mesmo, né? É uma loucura. A Kéfera, esses caras, né? A Kéfera tá num nível, assim, que é impressionante. As meninas, sabe? É tipo Madonna, né? É, assim... Só que da internet. A menina desmaia. Vê a Kéfera, desmaia. Cai no chão, cara, dura, que entendeu? Que louco. Isso acho que ela nunca imaginou. Ninguém nunca imaginava. Né? Ninguém, porque é isso. Acho que a parte mais legal é essa, entendeu? Existe tanto... O relacionamento é tão bom com o público justamente porque a gente é o público, entendeu? Verdade. Ninguém aqui tentou se formar ator lá no... Não. Maia pra ser escolhido por alguém do Projac pra ser a grande ninguém estrela. Ninguém injetou grana na gente, ninguém injetou. Falou assim, Cauê, eu vou te transformar num ídolo. Pois, né? Marcelo, e aí, a galera tem números lá, porra, o vídeo da Kéfera sai um vídeo e a menina tem 3 milhões de acessos. É mais do que muita novela da Globo, sim, sendo que cada um desses acessos foi conquistado, entendeu? É um negócio ativo, a pessoa foi lá no vídeo, ninguém tava jantando e ligou pra ver a Kéfera, entendeu? Então, cada view ali do YouTube é um negócio muito precioso, porque você conquistou, é um negócio totalmente democrático, tá ligado? Porque o negócio tá mudando, né? Ninguém sabe exatamente aonde vai parar isso, até que ponto a TV vai chegar, onde que vai parar, e onde que o YouTube vai, onde que a internet... Até que ponto a internet vai dominar o negócio. A gente tá vendo as grandes TVs aí tentando se adequar, fazendo plataformas pra trabalhar com a internet, fazendo conteúdo online on demand e tal. Então, realmente, é incontestavelmente, o futuro é esse aí, entendeu? E essa galera que tá na crista da onda tá aproveitando e é merecido. Tava falando de foto, já mudamos o assunto, mas não dá nada. Como que você vê, assim, como você vê o YouTube hoje e daqui a 10 anos? Assim, como que você imagina isso? Eu acho, sinceramente, o negócio está só começando. O negócio vai tomar proporções, sabe? O YouTube acabou de lançar uma plataforma nova, né? O YouTube Red, que é um negócio de assinatura para rivalizar com plataformas tipo Netflix, Spotify, coisa assim. Então, eu acho que a tendência é se estruturar cada vez mais. Agora já tem um cara do YouTube lá, o PewDiePie, que é o maior YouTuber do mundo. O cara tem 10 bilhões de acessos no YouTube. Nossa senhora. E ele acabou de fechar para fazer uma série pro YouTube com os produtores do The Walking Dead, sabe? É um negócio... É muito grande. Isso nos Estados Unidos, que é um cenário consolidado. Onde o meu canal hoje, que... Se você pegar, por exemplo, o terceiro canal mais assistido do YouTube no Brasil... Não é o centésimo em números nos Estados Unidos, entendeu? A coisa lá é 10 vezes maior muito do que aqui. Muito gigante. Então, os caras são milionários mesmo. Muito. Assim, o pessoal que tá lá nesse top 10 aí já tá, mas é multimilionário, entendeu? Recusa filme em Hollywood. Tranquilamente, nossa, porque não tem agenda. Não quero fazer Jurassic Park, tô de boa. Deixa exatamente. Vou fazer um vlog aqui, ó. Pá, liga a câmera. Pô. O Brasil tá... o Brasil já é o segundo do YouTube, entendeu? A gente já é a segunda maior mercado do YouTube. Já é o Brasil o segundo? É o segundo, já disparado. Então, a tendência é só melhorar. A gente está aí com 5 para 6 anos de produção autoral ali para o YouTube. Antes era só vídeo de gatinho, de vídeo cacetada. A gente faz 5 anos que está fazendo vídeo para o YouTube, para a internet, né? De verdade, assim. Cara, daqui 10 anos eu acho que o negócio vai estar monstruoso. Isso é bom para o público, né? Porque esse tipo de produção independente que a gente faz, você acaba não tendo rabo preso com ninguém. Exatamente. Você, de certa forma, não necessita vender aquilo. Você fala, pô, vou fazer quem quiser assistir. Sim, você tem dezenas de formas de monetizar seu conteúdo, sabe? Plataformas de financiamento coletivo, de assinatura e tudo mais. Então, chega um momento em que você não precisa nem de propaganda, nem de uma grande corporação mandando. É você e o público, e você fazendo o que o público quer, entendeu? Então, é... Beleza. Estouramos o tempo, Cauê Moura. Infelizmente, toca aqui, irmão. Valeu, mano. Cara, valeu. Foi um prazer. Prazer é meu. Quem não conhece o seu canal aí, sei lá, pô, fala pra essa câmera aqui, ó. É só procurar se inscrever no YouTube lá por Cauê Moura ou por Desce a Letra, que é o nome do meu canal. Você encontra lá. Cauê, muito obrigado, velho. Valeu, mano. Show de bola. Grande prazer. Mais sucesso pra você. Você merece. Muito obrigado. E terça-feira que vem tem mais. Eu espero quem? Espero você. Porque sem você, esse programa não é nada. Assiste a gente no YouTube também. Joga lá no YouTube, TVE Jundiaí, tá? Se inscreve no nosso canal. Um beijo. Até mais.